numa peça de 3 horas, mesmo que alguma coisa corra mal, nós temos tempo para recuperar, não é? Aqui não, tem que ser, pronto, temos que entregar logo tudo a 100%. E como acaba tão depressa, não é? Mas pronto, aquilo que nós sentimos é igual, então é um bocadinho assim anticlimático, mas está a ser uma experiência engraçada. É um formato, por acaso também achei muita piada, e apesar de ser 6 vezes ao dia, no fundo vai dar quase uma peça de 3 horas, não é? Mas é muito interessante, porque realmente qualquer pessoa que vai passar na rua, não é? Pá, vou ali e vou ver uma peça. E não tem aquela preparação toda de ir a casa vestir o fato e gravar e ir ao espetáculo. É diferente, mas tem sido interessante. Quando soube do conceito através do António, quando recebi o convite para ensinar, aquilo que mais me aliciou foi de facto pensar 15 minutos e ser muito giro, porque é completamente um desafio para nós, enquanto equipa, criarmos um projeto que funcione neste registro, mas também é um desafio para o público, como disse aqui a Catarina, que vai ver. E que também tem que saber que vai haver uma peça de 15 minutos, que é giro. Então, foi muito interessante. Ainda está a ser muito interessante, porque, como disse, há 3 dias que começámos a partir, ainda estamos muito no começo e há coisas que estamos ainda a trabalhar. Mas graças a Deus tenho uma equipa muito boa e falo por si, portanto, na prática, aquilo que tive que fazer foi apenas estar ao lado deles e principalmente delas, sobre